Carlos. E aí? Tudo bom? Tudo bem? Eu cheguei, cara. Aí você levou o Beltrano embora. Deixei lá, Beltrano. Tá lá em cima da minha mesa. Qual é a música que você vai cantar? Vamos cantar a nova agora do disco, que é a produção do Chico. Produção do Chico Santos. Que é uma música do Ed Galdino, uma música romântica, chamada Uma Lembrança Pra Você. Uma Lembrança Pra Você, canta Jade. Trabalho, produção de Chico Santos. Chiquinho. Até daqui a pouco. Valeu, Carlos. Obrigado. Recebe o show do